interpretações excelentes e repertório de altíssimo bom gosto demonstram a grande sensibilidade do duo Barbieri Schneider, nossos convidados hoje no Som do Mato. Além da técnica aprimorada e do total entrosamento entre os dois violonistas, merece destaque o trabalho autoral desenvolvido por eles, além da maneira especial com que obras de autores consagrados soam nos arranjos feitos pelo duo.